Missa, bênção dos cônjuges pelos 25 anos de vida matrimonial. Então, com vocês nesse momento bonito e glorioso de poder participar dessa história também com os filhos, vamos pedir a Deus que abençoe essas alianças que há 25 anos são um sinal na comunidade, na família, do amor que os une e que Deus mantenha por muitos anos esse amor e essa unidade. E também depois a oração. Depois uma breve carta que os filhos também querem louvar a Deus pelos pais que Deus concedeu e a bênção final. Vamos lá então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir a Deus então que abençoe o amor que os une durante esses 25 anos. Também tantos casais que hoje aqui estão, louvar e bendizer a Deus por tantos desafios que todos os dias da vida nos apresentam e mesmo assim estão aqui hoje para dizer: Senhor, por mais um dia, sou esposo de neném, sou esposa de neném, sou marido, esposo de Lana. E assim cada um possa olhar para sua esposa, sua família e dizer: Senhor, obrigado pelo lar, pelo ninho, pela família, pelos amigos que hoje nós temos. Então, filho está com as alianças, pode segurá-las, vamos pedir que Deus as abençoe mais uma vez. Senhor, aumentai e santificai o amor destes vossos filhos. E aqueles que um dia entregaram um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, cresçam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora convido o neném para que venha até aqui e coloque mais uma vez a aliança no nome da sua esposa e diga assim: Bendito sois, Senhor. Bendito sois, Senhor. Porque por vossa graça, porque por vossa graça recebi Lana por minha esposa. Por minha esposa. Bendito sois, Senhor. Bendito sois, Senhor. Porque por vossa graça, porque por vossa graça recebi neném por meu esposo. Por meu esposo. De mãos dadas, por favor, passe. Tá bem justo, é sinal que ele não vai escapar. E vamos a Deus pedir esta oração e bênção. Nós vos louvamos e bendizemos, Deus Criador de todas as coisas, que no princípio criastes o homem e a mulher, para constituírem uma sociedade de vida e amor. E também vos agradecemos, Senhor, porque vos dignastes abençoar o casamento de vossos filhos, Neném e Lana, para ser uma imagem da união de Cristo com a Igreja. Olhai agora com bondade para eles, e como lhes preservastes a união em meio a alegrias e tristezas, assim renovai neles sempre a aliança nupcial, aumentando a caridade e reforçando os laços da paz, a fim de merecer e receber sempre a vossa bênção, na companhia dos filhos que os rodeiam, por Cristo nosso Senhor. Cartinha que vem dos filhos amados e queridos, em seguida encerramos com a bênção no final. Boa noite a todos. Estamos aqui nesta noite, não por acaso. O intuito desta noite é proporcionar mais alegrias em nossas vidas e continuar a escrever a história de duas pessoas que, exatamente 25 anos após ter a divina bênção e o tão esperado sim, diante de uma plateia graciosa chamada família e amigos, decidiram entregar-se um ao outro.
Foi o começo de tudo, uma batalha, um companheirismo, de felicidades, de grandes vitórias. Algumas dificuldades, porque o que seria da vida sem as grandes e pequenos obstáculos. E antes de mais nada, o começo da nossa família. E com certeza a nossa maior sorte, em poder ter como o maior laço familiar pai e mãe. Essas duas pessoas, Ival e Eliane, conhecidas aqui por todos como Brincalhão Neném e a divertida Lana, é engraçado e até confuso como Deus providencia as coisas na hora certa. Se amaram, se casaram na hora certa, tiveram filhos na hora certa. Talvez o amor é que não tenha hora nem data para acontecer. Depois de tanto tempo, continua estampado nos rostos desse maravilhoso casal e é o motivo maior que traz todos nós aqui esta noite. Porque é por eles que as coisas se tornaram como elas são hoje. Ter filhos exige tempo, dedicação, investimento, paciência e muito esforço. Isso vocês souberam nos dar de sobra, para que hoje, diante de todos vocês, podemos nos orgulhar e dizer que estes são os nossos pais. Deram-nos a maior riqueza e sabedoria de qualquer ser humano, a vida. Na infância, vocês foram os primeiros a aplaudir nossos simples avanços. Na medida que íamos crescendo, eram figuras que nos ensinavam a diferença entre o bem e o mal. Durante a nossa adolescência, vocês foram as autoridades que botavam limites aos nossos desejos e as mais temidas aventuras. Agora que somos adultos, são os melhores conselheiros e amigos que nós temos. Nesta noite se completam 25 anos de um amor verdadeiro, puro e sincero. É difícil definir em palavras o que vocês significam para nós, por ser enorme, talvez infinito, os tantos sentimentos misturados que explodem em nossos corações ao falar um pouco sobre vocês. A felicidade que esse amor de um quarto de um século irradia parece muito maior, porque sabe-se que foi construída no dia a dia solidário. Hoje em dia, cada vez mais raro, já que nem sempre os casais conseguem alcançar esse objetivo. Vocês transmitem sempre a esperança e a coragem. Venceram com dignidade as dificuldades naturais que surgem numa convivência tão longa. Vocês sempre exerceram a tolerância mútua, tiveram cuidado de discutir com inteligência as dificuldades. Foi muito grande o exemplo de amor, união e de vida. Muitas vezes cantaram ou se emocionaram ao ouvir a música Oração pela Família. Música essa qual nunca sai de moda para os corações de quem formou e dá continuidade para uma família realizada. Família que formaram seguindo com a certeza todos os exemplos dados nos versos dessa tão bela canção. Como no Mãe em Vida, vocês alcançaram a prata, mas com certeza irão buscar e conquistar o ouro. E nós queremos estar junto com vocês no pódio dessa conquista, dividindo com vocês todas as alegrias de mais 25 anos longos de companheirismo, amor, carinho e paixão. Esperamos poder responder à altura tudo o que vocês fizeram por nós e que um dia sejamos dignos de conseguir transmitir o quanto agradecidos somos por nós, por sermos seus filhos. Amamos vocês. Muito bem, Lana, Neném, filhos, que vocês possam nessa noite ser como essas velas, um luzeiro para tantas famílias, tantos pais, mães, que talvez não sabem se amanhã estarão juntos ainda, se semana que vem estarão separados ou não, que essa noite possa reacender no coração de cada família que aqui está a importância, o valor e a necessidade, que o amor é muito maior do que a cruz que a vida nos apresenta. Então que você seja uma luz nessa noite, para a nossa cidade, para a nossa paróquia e para tantos que estão reunidos e nem sempre conseguem perceber o que de fato faz unir. Não é aquilo que divide, mas aquilo que une, que é o amor que Deus um dia concedeu no dia do casamento. Então que Deus abençoe agora a vocês e aos amigos que convidaram para essa noite. O Senhor esteja convosco. O Deus Pai Todo-Poderoso vos conceda a sua alegria. Amém. O Filho Unigênito de Deus, com sua misericórdia, esteja ao vosso lado na alegria e na tristeza. Amém. O Espírito Santo derrame a caridade em vossos corações. Amém. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. A Lana, os filhos, a família, uma salva de palmas.
Pessoal, muito obrigado pela presença de vocês. A gente só consegue fazer alguma coisa quando a gente tem amigos e na hora certa, no local certo, tudo se encontra, tudo se assemelha. Obrigado pela amizade de vocês. São 25 anos que eu e a Alana estamos juntos. Conquistamos amizades e firmamos amizades. São vários grupos que a gente conseguiu conquistar. A gente pode ver de vários elos, de várias entidades que a gente pode... Cada local a gente tem amigos que a gente concretizou e firmou. Sempre tem alguém que faz uma festa e se lembra. Vamos convidar o Neném Alana. A gente agradece de coração isso que vocês sempre se lembram da gente. A gente só quer transmitir paz, alegria. Às vezes a gente pode errar, mas a gente pede perdão por isso. Obrigado pela presença de vocês. Acho que vai ser uma festa legal. A gente fez de coração. É uma coisa bem simples, não é? Quando se fala em casamento, a gente já imagina que é uma festa muito grande, mas a gente proporcionou de coração. Vai ter uma boa comida, uma boa cervejinha, um bom papo. Espero que vocês se reúnem, se divirtam, se conheçam, quem não se conhece. Muito obrigado pela presença de vocês. Uma foto muito bacana. Every sight and every sound.
And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Love is in the air, in the whisper of the tree. Love is in the air, in the thunder of the sea. And I don't know if I'm just dreaming, don't know if I feel safe, but it's something that I must believe in, and it's there when you call out my name. Can't you